Sexta-feira chegou e é hora de saber como que fica a previsão do tempo para o final de semana, gente. Hoje o dia amanheceu ensolarado, registrando mínima de 15 graus e olha, a máxima para hoje será de 30 graus. Eu acho que é o dia mais quente aí dessa semana, viu? Vamos dar uma olhadinha lá fora para saber como que está Três Lagoas nesta sexta-feira. Ai, gente, olha que lindeza, a natureza do Mato Grosso do Sul, a natureza de Três Lagoas. Olha essas imagens, gente. Casal aí do Dia dos Namorados, né? Até as araras, gente. Olha que lindeza. Dia, então, com céu aberto, né? Ensolarado em Três Lagoas. Manhã gelada, como de costume aí nessas últimas semanas. E nesse final de semana não será diferente. Temos sol também e temperatura máxima de 30 graus. Eu não quero parar de ficar olhando essas imagens, gente. Olha que lindeza. Foi Max que fez? Max Silva, um beijo pra você, viu? Maravilhoso. Olha isso, gente. É a nossa Três Lagoas, é o nosso Mato Grosso do Sul. E olha, aproveitem esse final de semana, porque a máxima para Três Lagoas no sábado e no domingo, como eu disse, será de 30 graus. E na segunda-feira as temperaturas começam a cair, é, começando pela manhã gelada. No decorrer do dia dá uma esquentadinha, né? E depois começam a cair na próxima semana. Vamos saber como que fica o final de semana aqui na Costa Leste? Vamos? Vamos lá, então. Três Lagoas, mínima de 16 graus e máxima de 30 graus. Brasilândia, mínima por lá é 15 e a máxima de 30 também. Água clara um pouco mais quente. Começa com 15 graus e a máxima de 31 graus. Vamos saber em Aparecida do Taboado como que fica o tempo por lá. Olha só, mínima de 17, máxima de 30 graus. Paranaíba, mínima de 14, máxima de 30. E Inocência, mínima de 17 e máxima de 31 graus. Então vocês viram que na região aqui na Costa Leste, dia ensolarado, tempo aí, temperaturas até 31 graus, que é no caso de Água Clara, e Três Lagoas não passa dos 30.